Quem tem o risco de ter o glaucoma? Quem pode desenvolver o glaucoma? Luísa, manda aí. Bem, é uma doença típica dos idosos, mas bebês podem também nascer com glaucoma. Claro que aqui a gente não vai tratar de exceções, a gente vai tratar do que é mais comum. Então, pacientes, pessoas com 55, 60 anos, né, já tá na faixa etária do idosa, é a faixa etária em que o glaucoma começa a se expressar, tá? Pessoas na família com a doença têm maior chance. Se você tem na sua família mãe, pai, irmãos com glaucoma, você tem 9 vezes mais chances de ter essa doença do que uma pessoa que não tenha histórico familiar. Agora vai falar para mim: ah, doutora, então eu tô tranquila, porque ninguém na minha família tem glaucoma, então meu risco é pequeno. Não é bem assim, por alguns aspectos. Primeiro, porque ter alguém na família não é critério obrigatório para você ter glaucoma, não. Você pode ter glaucoma, sendo que ninguém na sua família teve. Mas uma outra circunstância que a gente tem que pensar também é: quantas pessoas sabem as doenças que os parentes têm? Conversa-se sobre isso para saber se a sua mãe, se o seu irmão, se a sua avó tinha glaucoma, se seu irmão, que já está casado na casa dele, se tem glaucoma. Às vezes você nem sabe. Ou então, pior, como saber se essas pessoas estão indo no médico? Porque eu já cansei de dar diagnóstico de glaucoma para pacientes, sempre perguntando sobre histórico familiar, a pessoa não tem ninguém. Eu falo assim: faz o seguinte, pergunta de novo, e além de perguntar se tem glaucoma, pergunta se ele está indo no oftalmologista. E aí essas pessoas diziam: não, realmente eu não estou indo. Ia no oftalmologista por causa de um diagnóstico na família e descobri a doença. Então, assim, informar para mim que não tem ninguém na família com a doença não é critério. Para mim, isso é critério quando a pessoa fala que tem alguém na família. Isso reforça para mim a minha suspeita. Mas não ter glaucoma não me isenta de um pensamento sobre algum fator de risco. Então, isso é importante também dizer, né? E dependendo do tipo de glaucoma, né, se é ângulo aberto, ângulo fechado, super difícil, mas a gente vai falar do que é mais comum no caso de pessoas de raça, né, tá? Isso para uma população brasileira que majoritariamente é afrodescendente, da cor negra, precisa ficar atento a isso também, tá? A pressão alta nos olhos é mais um fator de risco, né? É claro que, mais uma vez, não isenta de ter, por exemplo, glaucoma de pressão normal, como o Dr. Wilson falou, né? Mas temos que pensar no seguinte: a pessoa fica pensando assim: ah, doutor, mas como é que eu tenho suspeita de glaucoma se a minha pressão tá boa? Porque eles querem sempre saber, né? Ah, qual é a pressão normal? E eu sempre falo: não é para você fixar num número. Por quê? Porque a faixa de normalidade para uma pessoa que não tem glaucoma é diferente de alguém que tem suspeita ou efetivamente a doença, né? Uma pessoa com glaucoma super avançado, que já está quase cego, com uma pressão de 16, é alta. Mas para mim, que não tenho glaucoma, é normal. Então, um número isoladamente não pode ser avaliado para o diagnóstico da doença, né? Então, é importante dizer que a variação de pressão da população geral é completamente diferente da população que tem glaucoma. E também não é uma pressão-alvo única, né? Ah, todo paciente com glaucoma tem que ter tal número de pressão. Não é assim. É diferente, às vezes, de pressão arterial, né? Os valores de pressão intraocular dentro do olho são diferentes da pressão arterial, né? Qual é o critério de pressão arterial? 12 por 8, não é? Então, isso é em relação à pressão máxima, pressão mínima. No olho, por exemplo, a gente só avalia um tipo de pressão, né? Então, são coisas que a gente tem que pensar, né? Eu gosto de falar que glaucoma é um quebra-cabeça. A gente tem que juntar as pecinhas, e eu sempre comparo, paradoxalmente, ao diabetes, né? Se a gente pega um exame de sangue de um paciente com diabetes, com uma pessoa com glicemia de 300, 400, você não precisa de mais nada. Você categoricamente diz que ela é diabética. Glaucoma não é assim. E por isso gera uma grande ansiedade,
né? É, são vários exames que a gente vai falar aqui mais adiante, né? Então, é uma gama de coisas que o médico precisa tomar conhecimento, perguntar na consulta, para ir fechando esse quebra-cabeça. Mais alguém quer fazer algum comentário sobre alguma coisa importante sobre esse assunto? Eu quero duas coisas. Um fator de risco, que inclusive eu me incluo, por isso que eu lembro dele, mais do que os demais, é a miopia. Então, pessoas que têm alta miopia também têm maior risco de ter glaucoma. Então, é sempre importante acompanhar, e inclusive o glaucoma é de mais dificuldade de você diagnosticar e acompanhar, né? Por causa das alterações do olho míope mesmo que a gente tem. E a segunda coisa é que eu falo muito com quem me acompanha, que a gente tem na parte de fora do olho como se fosse um vidro, né? Que chama córnea. E esse vidro, ele muda de pessoa para pessoa. Então, tem gente que tem esse vidrinho um pouco mais espesso, outros um pouco mais fino. Então, isso altera muito a pressão que a doutora Luísa falou. Então, por que uma pessoa que tem uma pressão de 16 pode ter glaucoma e uma pessoa que às vezes tem uma pressão de 20 não tem glaucoma? Porque muitas vezes, quando a gente mede, a gente tem essa alteração de acordo com a espessura da córnea, que é esse vidrinho que fica do lado de fora do olho, que interfere bastante nas medidas. Muito bem.